A harness and a rope are the only tools keeping wind turbine technicians safe. Mais bocadinho, deixa mais bocadinho depois de encostar. Neste tipo de profissão só podes errar uma vez. Podes pôr os pés na pá. These turbines are about the size of a 35-floor skyscraper. Deixa descer mais bocado. Just a few years ago, they weren't even possible to build. É uma altura muito respeitável. O mundo de turbinas eólicas, da Generg e da Total Irán. João Sardo and his partner are the only specialists who do these climbs for Generg, a renewable energy company in Portugal. And their job is in high demand, as more European countries. Wind turbines rarely break, but when they do, they're hard and expensive to fix. Estão expostas a temperaturas negativas no inverno, estão o sol a pique no verão, geada, granizo, chuva, e tudo isso vai desgastando as pás. One drone can check 8 turbines in a day, while João and his partner take an entire day to inspect just one. But there are still things only human eyes and hands can find. A partir de agora estou preparado para subir. He wears special boots that don't have any metal, so they're safe around electricity, and leather gloves that won't burn if he needs to quickly rappel down the rope. A crane hauls up a bag packed with ropes, rappelling gear, and other tools they'll need at the top. João is going to climb up this metal ladder because the elevator here is out of service. Até lá acima são 110 metros, que é mais ou menos 35 andares, um prédio de 35 andares. This rail lifeline makes sure they don't get hurt if they miss a step. As an extra safety measure, the turbine is turned off before each climb, but the transformer is live to keep the lights on. It's about 300 steps to the top. João usually stops once or twice to catch his breath when he feels his hands losing their grip. After about 15 minutes, he reaches the nacelle, the heart of a wind turbine where the generator sits. Sometimes he has to deal with issues here, but today he's checking the blades, so he steps outside. Depois daqueles esforços todos. Em rapel, lá para baixo. João and his partner will inspect the blades from up close to make sure there's been no damage since it's been installed. Mais bocadinho, deixa mais bocadinho depois de encostar. Já estamos suspensos, estamos por baixo da nacelle já. Quando estamos lá em cima, sentimos medo, e ainda bem que sentimos medo. O medo mantém-nos alerta e mantém-nos a fazer as coisas tudo em segurança. Technicians always work in teams. Se algo correr mal, precisamos do outro. Estás a descer? Nós não podemos muito contar com as equipas dos bombeiros, por exemplo, porque vai demorar muito tempo, ou porque é num sítio muito remoto, eles não conhecem e vão ter dificuldade em ir lá acima. Então, já está aproximado aqui, não? Podes pôr os pés na pá. São as nossas próprias equipas que põem essa responsabilidade nos ombros, e se acontecer um acidente somos nós que vamos nos resgatar a nós próprios. Consegues virar para cá? Deixa descer mais bocado. They use hammers to check for damage under the fiberglass surface. The sound tells them whether the materials are fracturing underneath. João travels across Europe to train other professionals. A turbine technician normally makes about $36,000 a year, nearly double the average salary in Portugal.
And João earns much more than that. É um trabalho qualificado e, portanto, é pago um pouco acima da média. E deve ser porque as pessoas que trabalham nesta área estão muito mais expostas a risco, às condições meteorológicas, e isso tem que ser compensado. Há coisas que eu prefiro que a minha família não saiba que eu faço. Não é que eu não esteja em segurança, eu estou em segurança. Mas a percepção, para quem nunca fez, é, claro, uma percepção de risco e de algo muito perigoso. Parar aqui um bocadinho. Deixa-me aproximar aqui. One time, a colleague did get hurt. Eu já tive uma vez que telefonaram a mulher de um amigo que tinha tido um acidente de trabalho e pediram-me para ser eu a falar com ela. E eu não quero que nenhum colega meu tenha que fazer essa chamada à minha mulher. The company João works for, Generg, doesn't manufacture turbines, but installs them throughout the country. The larger ones can generate 4.8 megawatts of energy in an hour. That's enough to power 5,000 European homes. Portugal has been heavily investing in wind energy since the early 2000s. Today, 70% of Portugal's energy comes from renewable sources. By 2040, the country expects to run only on renewables. But there are still challenges with transportation. Só há muito poucos anos é que apareceu tecnologia que nos permite transportar equipamento destas dimensões cá para cima destas serras. Nós estamos agora a transportar pás de 75 metros, algo que era impensável há muito poucos anos. Bora lá, para baixo. João isn't really Uma safe alegria until he's... quando vês a primeira rotação.